Gente, que isso? É o Neve novo, folha tripla. Nossa, super macio, né? Você ainda não viu nada. Alfredo! Olha só, ele tem uma, duas, três camadas. Que aveludado, hein? Alfredinho, a gente tá falando do novo Neve Supreme. Se anima não, gato. Novo Neve Supreme. Muito mais macio, muito mais absorvente, muito mais neve.